mãe? Na pedra lá, ó. Na pedra tá chegando. Tinga, na verdade. Olha o tamanho delas lá dentro. Mas, ó. Você lembra lá do zoológico, o tamanho? Era enorme. Enorme. Olha ali, Dé. Com licença, vai, quero ver isso. Aí eu... É da natureza mesmo. É bebezinho. Daí nem era pra estar aí. É da natureza mesmo, tá solto. Olha a outra lá no fundo. Atrás da planta. Olha lá que gracinha. Bebezinha, né? Vou embora. É bebezinha, né? Bebezinha. Ah, eu acho que é pavã. Pavã? Que vara! Acho que esses daí se afogam. Os macacos? Ai, que bonitinho, pavão. Um pato com os flamingos, olha que cor linda! E você acha uma pena para sua coleção? Aonde? Por dentro é preto? Não é capivara não, filho. Cutia. Que lindo o bico. Olha quantas, elas ficam livres, soltas. As garças. Olha lá, tem lugar pra tomar banho. Por que será que ele tá preso? Acho que ele quer sair. Bicho, parece que tem dois olhos. Ema? Não. Olha o barulho. Ela que fez? Oh! Não. Acho que foi ela. Né? Olha, ela levantou os pelinhos ali, ó, as penas, ó. Esse é Ema. É Ema. É ela que tá fazendo esse barulho? Ela quem? Não, é. É. É, sim. É ela. Algum lugar. É o osso dela ali. É, deve ser. Bárbaro de tipo. É carneiro bárbaro. Não é aquele que vive nas montanhas? Alpino? Ah. Ai, que diferente. Olha esse chifre. Estão batendo no tronco. Parece algum bichinho ali dentro que eles querem comer. Acho que são bravos, né? E o que tem aqui? Tem uma placa? Acha? O que será que tem aqui? Não tem placa? Raposa, ai, que linda. Tem gente que tem isso daí em casa. Cria ela.
É? Mijou. Mijou. Mijou na casa. A gente morde. Ela corre atrás do Zé e quer ver se você não quer. Baixinho, né? Parece ser selvagem. Igual leão? É um observatório. Estrelas, os planetas, ó. Tá fechado já, né? Quem ama? Eu acho que já tá fechado agora. É? Ama o espaço, né, filho? Planetário deve ser. Eu queria ver lá, ó. Eu queria dar um negócio ali, ó. Esse negócio pontão pra lá. Nossa, é o leão. A cara dele. A leoa lá em cima, mãe. Deve estar lá dentro. É. Nossa parda. Também não tá muito aqui, não. Também não tá aqui, não. É, nem todos os bichos ficam pra fora, né? É, aqui era a girafa. Era assim. Agora tá a lhama. Esse aqui é o que a gente viu lá, só que acho que esses são os filhotinhos. Aberto. Os fantoches. Quer entrar, mãe? Artesanal, né? Esse aqui é as bolsas. Tá aqui, mano. Aberto. Quer entrar? Que não. Pode. Então, ela tá aberta. Acho que tá aberta aí, mas tá aberto mesmo? Ela tá fechando? Acho que fechou. Tá fechando. Acho que estão fechando. Tá fechando. Tá bom. Piquenique aqui, ó, umas mesas, sentar, comer um salgadinho, um suco, já peguei, né? Suco. Já peguei. Imagina até esse cheiro. Cheiroso. Todos eles são assim. Calipto cheiroso. Olha o tamanho, olha a altura, Derek. É minha árvore preferida. Sua árvore preferida? Segundo, é pinheiro.
Ah, o segundo é o pinheiro? Cheiroso, né? É a seiva. O que, que a seiva é, por acaso? Ah, é uma substância que tem na árvore. É? É. É onde o Bárbarozinho solta, né? Aqui, ó, também tem. Mas esse aqui tá mole, esse aqui tava mole, né? Uhum. Emu. Cabelinho dele. É, tem cara de bravo. A cara dele. Menos de 2 meses. Sato bom. Quanto peixe? Ali, ó, tem um cascudo, né, Derek? É. Tem um ali também. Aqui tem. Eles estão com fome. Dá pra pescar ele. Olha, eles estão com fome, tadinhos. Mas dá pra pescar ele. Estão achando que vai dar comida. Dá pra pescar ele, sabia? É? Aqui uma em cima da pedra. Pescoçuda, né? Cuidado, filho, pra cair aí dentro. Mãe. Ah, o patinho. O patinho vai pular. E vai pular. 1, 2, 3 e... Já! Ih, falhou. Uma tartaruga, filho. De capivara aqui, Derek. Essas bolinhas aqui, ó. Tartaruga bebezinha. Tartaruga bebê? Cadê? Ela tá com Olha, ela tá cheia de. Mas isso daí é bom, musgo. Sabe por quê? Se algum peixe tenta comer ela, ela se camufla. Se camufla. Isso daí se chama mimetismo. É? É. Como que chama? Se camufla, né? Só que o pessoal joga sujeira aí, né? Tá cheio de lixo. Olha lá. Algum pequenininho ela consegue. Olha os peixes ali, Derek, ó. O Enzo, olha os peixes, filho. Cadê? Aqui no meio, ó. Não. O Enzo achou uma pena de flamingo, né? Uhum. Ó. Ela é linda, né? Bonita. Linda. E ela é rara. É rara? É de outro país. Você faz coleção de pena? Você vai escrevendo embaixo o que é? Pena de quê? Não. Você tem que pôr, só assim. Flamingo do dia de hoje. Não, mas eu já sei. Eu já sei. Mas quem for olhar não sabe. Não tenho. Olha o tamanho daquela. Era o Speedman. Pititica. Ela quer aprender a virar o Spider-Man ou voar.
hoje. Que lindo! Filho, olha essas penas, as cores. Virou de costa. Maravilhoso. Nossa, como Deus é maravilhoso. Você imagina? É. Lindo, lindo. Se exibindo, Denz. Olha. Não gostou de você, filho? Não, só um pouquinho. Olha, que charme. Se exibiu, hein? Não, filho, ele pode picar você. Põe de levinho, bem de levinho, sem correr. Vai. Ele sentiu, você viu? Ele sente que tem alguma coisa diferente. Thank you.